Boa noite a todos, aos amigos presentes e aos ouvintes da rádio Sementes da Boa Nova. Que Jesus nos abençoe, nos ampare e nos dê sempre a sua paz. Peço permissão a todos a oferecer as reflexões da noite aos espíritos que desencarnaram nessa tragédia anunciada em Brumadinho, também aos seus familiares que choram a perda dos seus entes queridos. Quando eu falo perda física, e que nós então, refletindo e emanando essas vibrações de amor a todos que lá choram, os seus entes queridos. O tema da noite, renovando os sentimentos, para que nós pudéssemos refletir como vivemos nos dias atuais tão difíceis e tão desafiadores. E quando nós vemos o desenvolvimento do mundo, a ciência, a tecnologia, a rapidez dos transportes, das comunicações, nós nos comunicamos um toque de botão em tempo real com outra pessoa do outro lado do mundo. Mas, nunca nos tempos atuais, nós vivemos momentos tão difíceis na área das nossas emoções, levando a refletir como muitos de nós vivemos uma vida tão superficial, uma vida, na maioria das vezes, vazia, sendo que nós temos todos os potenciais para o desenvolvimento humano, para o desenvolvimento daquilo que realmente nós somos. Essa busca do eu, essa busca das nossas necessidades mais íntimas, é exatamente o objetivo pela qual aqui reunimos-nos, aqui a essa casa espírita, da mesma forma que tantas outras pessoas reúnem-se dentro dos templos religiosos, à busca de algo que os fortaleça, que lhes dê o consolo, e a maioria vai buscar respostas. É exatamente refletindo sobre o que é que viemos buscar, quais são os valores realmente que nós temos colocado em prática na nossa vida, é que é o sentido de tudo isso. Mas nós não podemos simplesmente usar o cristianismo como usamos há tanto tempo atrás, como traz Kardec no livro A Gênese. Não podemos ser mais um cristianismo ilusório, um cristianismo exterior, mas nós não vivemos a realidade, utilizar a ferramenta do Evangelho exatamente para esse trabalho, essa lapidação dos nossos sentimentos. É preciso pensar como traz a Lourdes Mundra Dias, uma frase que eu gosto muito, que Jesus não é objeto de culto, mas Jesus é um modelo de comportamento. Então Jesus não é objeto de culto, Jesus é um modelo de comportamento. Senão fica valendo aquilo que Emmanuel reflete num texto do livro Fonte Viva, onde ele diz que nunca houve tantos templos de pedra como hoje, para as manifestações de religiosidade. Mas nunca como hoje houve tantas almas em desalinho com a vida. Ou seja, os templos religiosos estão abarrotados, mas nós continuamos entristecidos. O que nós estamos fazendo então dentro das nossas casas? Nas nossas casas espíritas. Então, Emmanuel põe uma reflexão, que nós não podemos ser simplesmente frequentadores de casa espírita, num ritual. Vem para casa, toma paz, volta para casa. Vem para o centro, ouve a palestra, toma paz, vai para casa. Ou seja, senão nós começamos a ritualizar o processo, que deveria ser um processo de estudo, mas um estudo que leva à mudança de comportamento. Senão a gente continua na mesma. Eu sei que aqui no Ubatuba não tem casa assim. Não tem. Mas tem muitas pessoas que estão frequentando a casa espírita há 20, 30 anos. Você pergunta, como vai? Como está? Ah, não estou levando a vida para mudar. Ah, não estamos aqui para levar a vida para mudar. Nós estamos fazendo da vida que ela seja intensa, que ela seja um momento sublime, como Jesus colocou. Eu vim para que vós tenha vida e vida em abundância. Mas o que é vida em abundância? Será que a vida em abundância é aproveitar o tempo todo? Será que felicidade é isso?
Ou felicidade é um estado de espírito onde eu permaneço bem aonde quer que eu esteja. Por isso diz o poeta, é preciso florescer aonde se está plantado. Seja em Ubatuba, seja em Taubaté, seja em qualquer lugar do mundo. Floresça. Mas para isso eu preciso compreender quais são os objetivos da minha vida. Posso me refletir num texto que está num livro, não sei se eu já disse aqui para vocês, a última vez que eu vim, Alice no País das Maravilhas. Já leram esse livro? Então, num determinado ponto, Alice está atrás de um coelho. E o coelho está sempre atrasado. Sempre atrasado. Vocês estão sempre atrasados aqui no outro ou não? Aliás, não parece muito. Passa mais devagarzinho, mais lento. Não é? Ou aqui também o pessoal está correndo. Não percebe as belezas que estão do nosso lado? A maravilha de acordar pela mãe e fazer uma caminhada na orla. Então vai ter o pessoal falando, ah, se eu tivesse uma casa de batuta. Só para caminhar pela manhã. Vai para o trabalho até de bicicleta. Lá talvez sejam os sonhos. E muitas vezes as pessoas sonham diferentes. Ah, se eu tivesse em outra cidade. Ou seja, nós nunca conseguimos estar onde nós estamos. A felicidade está sempre distante da gente. E a gente muitas vezes vem buscar essa fórmula mágica na casa espírita. Qual é o sentido? O que você poderia fazer para mim para que eu mudasse? Para que me trazesse uma felicidade? E na maioria das vezes, que é o resultado rápido. Mas o resultado não está simplesmente na terapêutica do passo da água frutificada, que são terapêuticas muito boas. Mas a maior terapêutica que a casa espírita oferece é o evangelho terapia. Mas tem que ser uma terapêutica de um olhar interior para aquele que pratica e estuda dentro das suas possibilidades de mudança. Porque as mudanças elas não são da noite para o dia. As mudanças acontecem muito lentamente. Eu fico até assim, com vergonha de dizer, mas uma encarnação não dá para mudar. A não ser que não é uma batuta. Então a gente fica refletindo o que seria o sentido para a minha vida, porque o sentido na vida de cada um é diferente. Felicidade no conceito de cada um é extremamente diferente. Esse estado de espírito não é euforia. Euforia é alguma coisa que daí passa muito rápido. A felicidade é uma sensação gostosa. Você se sente bem aonde você está. Eu gosto até de um conceito do professor Cláudio de Barros Filhos, que ele fala que a felicidade seria um lugar que você gostaria que não acabasse. Um momento que você gostaria que não acabasse. É gostoso. Sabe o que pode ser uma felicidade? Um abraço, por exemplo, no filho. Um abraço gostoso, um caminhar pela hora, uma situação que te faz muito bem, que você gostaria que não acabasse. Mas isso é viver muitas vezes no encantamento. Ou seja, porque a vida traz consigo os seus sabores, os seus desafios. Então Alice, quando vai atrás de um coelho que está sempre atrasado, ela se encontra perdida numa floresta. Vocês já se encontraram perdidos na vida? Mesmo morando em Ubatuba? Caminhando assim pela hora, você sabe agora, vou para cá ou vou para lá? E assim Alice caminhava pela floresta. De repente ela encontra no árvore um gato. Você lembra do gato? E ela pergunta ao gato, aonde vai essa estrada? E o gato responde com uma outra pergunta. Olha que pergunta interessante e filosófica. Para onde você quer ir? E ela diz, eu não sei, estou perdida. E responde o gato, para quem não sabe para onde vai, qualquer caminho serve. Então, para quem não sabe para onde vai, qualquer caminho serve. É você que tem que definir aquilo que você quer. Muita gente quer que chegue um guia e explique, né? E chama o Dr. Bezerra. Se não for o Dr. Bezerra, não vai. O que eu falo da minha vida? Eu não sei, ué. Porque cada um tem uma programação diferente. Cada um tem uma programação reencarnatória. Cada um tem desafios a serem superados. Para um, uma pequena pedra é exatamente um processo muito dolorido. Para outros, é muito fácil. Isso vai depender da maturidade que cada um, no processo de vida, adquiriu ao longo de um tempo. Então eu gosto de citar aqui uma obra, chama Terra Brasília. O irmão
metê-lo. É isso mesmo? O autor do livro chama Mário Mazzei. Vocês conhecem? Eu recomendo a obra. Então ali, Prometeu, ele vai falar um pouco da escravidão, dos processos reencarnatórios que nós vivemos ainda devido à escravidão. Mas é interessante que na introdução da obra ele vai falar não simplesmente da escravidão física, mas de uma escravidão moral. A escravidão energética, aquela energia de um pai com um filho, do pai com a esposa, da esposa. O marido também pode, né? Você também tem que entrar lá com uma turma, né? E eu quero falar também de uma escravidão que muitas vezes nós não percebemos. A escravidão contra si mesmo. Nós nos escravizamos nas nossas obsessões. Foi isso que o filósofo Sócrates, quando ele foi preso e foi condenado à cadeia depois à morte pela cicuta, dizem, condenado por 70 juízes por estar influenciando os jovens da época, mas é muito interessante a reflexão dele como de seus discípulos. E quando Sócrates foi preso, esse discípulo foi para soltá-lo. E quando ele solta, ele bate na cadeira e fala: mestre, nós vamos te soltar. E Sócrates fala: mas como assim me soltar? Como você pretende me soltar? Eu não estou preso. Olha que coisa interessante, eu não estou preso. O discípulo está doendo. Você está aí atrás da grade, de pedras, de ferro, como não está preso? Olha o que ele diz: preso estão aqueles que trazem os seus vícios. Sócrates não está preso. Porque eu vou onde vai o meu pensamento. Preso, escravo, são aqueles que trazem consigo as suas vicissões. Eu não estou com meus vícios. Eu sou liberto. Eu vou aonde vai o meu pensamento. Ele ficou curioso, mas perguntou: espera aí, como que vocês pretendem me soltar? E o discípulo fala: subornamos a guarda. Já tinha subornado. Espera aí, subornaram a guarda? Me prenderam porque eu estou combatendo aqui a corrupção, o livre pensamento e a fraternidade e a honestidade. Estou preso exatamente por causa disso. Você quer que eu me liberte? Sendo que vocês corromperam as guardas? Não, não vou. Ele não foi. Isso é dignidade. Então precisamos refletir exatamente das nossas carceragens, que vai depender dessa libertação, dessa renovação dos sentimentos. Da mesma forma que outro discípulo de Sócrates, Platão, escreve uma obra, na verdade não foi ele escreveu aquilo que ele ouviu de Sócrates, sobre o mito da caverna de Platão. Sócrates e Platão está no início do Evangelho segundo o Espiritismo como precursor do Espiritismo, das suas ideias renovadoras. É interessante que no mito da caverna de Platão, vocês estão no calor? Então, não, né? Eu vou falar mais uma hora e meia só. O Evangelho refrigera, fica tranquilo. É questão de pensamento. Você tem que pensar como Sócrates, eu não estou aqui. Vocês estão no lugar tranquilo, mas estão ouvindo. Porque, na verdade, o ansioso nunca fica. Vocês não são ansiosos. E tem gente, quando eu comecei a falar tudo, ele vai parar de falar nesse calor. Porque a gente vem só, né? Não, vamos sempre ouvir um pouquinho e vai embora. É só para você ter de consciência. Né? Então, já que vai ter que ficar aqui, porque se vocês saíram, vocês vão embora, estão vendo? Vocês falam, já aguenta aí. Presta atenção, aí a gente refere junto. Combinado? Nem sei o que eu estou falando. Ah, olha que interessante a reflexão do mito da caverna. Então ele diz que pessoas nasceram dentro de uma caverna correntadas, braços e pernas virados por uma parede de pedra. O mundo deles era só aquilo. O único contato que ele tinha com o mundo exterior é com as figuras que apareciam na parede, ou seja, a sombra das pessoas. Então ele dizia que no início da caverna, na abertura da caverna, tinha uma fogueira. E as pessoas que passavam lá fora, muitas vezes com coisas na cabeça, refletiam uma imagem totalmente distorcida. Eles pareciam que lá fora só tinha um monstro, porque viviam aquelas imagens grandes, todas distorcidas. E o mundo para eles era aquilo. Mas eles tinham medo de soltar as correntes lá fora para ver, enfrentar aquilo que eles vinham projetado na parede, que eram as sombras. Até que um deles resolveu quebrar as correntes e sair.
E quando ele vinha, viu aquele sol maravilhoso, ficou até cego, porque ele ficava, viveu muito tempo na caverna. No momento ele ficou meio cego, uns minutos, mas ele viu a grandiosidade e a beleza do mundo lá fora. Ele viu o sol, ele viu a natureza. Falei, meu Deus, as pessoas precisam conhecer isso. Precisam conhecer isso. A vida não é só ficar preso lá dentro da caverna. A vida aqui fora é muito melhor. Então ele resolveu voltar e contar para os outros. O que os outros fizeram? Não, você está doido. Você está doido. Eu vou ficar aqui. Aqui é bom. E o mundo da caverna é assim. A gente muitas vezes prefere ficar na zona de conforto. Mas a gente não quer ver o novo. Porque para ver o novo eu preciso arrebentar as correntes. Eu preciso estar liberto de mim mesmo. Isso não é fácil. Renovar valores não é fácil. Trabalhar os nossos sentimentos não é fácil. Porque precisa rever muitos conceitos que estão lá no inconsciente machucando. Trabalhar. Será que eu sou muito vaidoso? Será que eu sou muito egoísta? Será que eu sou muito prepotente? Será que eu sou muito fofoqueiro? Tem fofoqueiro para todo mundo, né? Será que eu estou muito contra a vida dos outros? É você que tem que trabalhar. É você que tem que ver os seus pontos nefrálgicos no sentimento. Porque mais cedo ou mais tarde ele vai aparecer. Dá aquela luz, aquela dorzinha no peito, você sente dorzinha no peito aqui? Como diz Joana de Ângeles, em algum momento da vida você vai encontrar com as suas sombras. As suas sombras é a escravidão que você se escraviza. Porque é muito fácil você mostrar como é por fora. Mas a gente tem uma dificuldade de olhar aquilo que nós somos por dentro. Então, toda essa renovação de sentimentos vai fazendo com que eu aprenda a adquirir essa estrutura psicológica mais reforçada. Eu fico mais maduro diante das dificuldades. Já não faço mais tempestade no copo d'água. Eu vou aprendendo a ver a vida de uma forma diferente. Eu vou aprendendo a ser um pouco mais feliz. Eu sorrio um pouco, né? Não vale sorrir fazendo plástica, né? Depois eu fiz tanta plástica que eu não ia envelhecer. Eu postei um vídeo no meu Facebook exatamente falando do processo de envelhecer, que as pessoas não querem. Então puxa tanto a rosto que não pode nem mais ver hora para dar rindo. Para sempre rindo. E fica dando que não consegue mais nem chorar. Só rindo. É assim, não dá. Porque o riso tem que partir de dentro. Alegria de viver. Não é uma redundância, mas tem que ter alegria de viver. Isso vai fazendo com que a gente fique muito mais saudável. E você vai andar pela hora na praia e vai perceber a beleza, vai sentir a beleza pulsando para você. Senão a gente começa a passar, a gente nem percebe o celular. Não percebe as coisas, não percebe as pessoas. Não percebe a esperança que a vida tem. Todo dia te mostra. E você não percebe. Porque a gente fica só assim, virado para a caverna. Não quer arrebentar as correntes. Ficar na zona de conforto. É um lugar muito perigoso para se ficar. Né? É um lugar de gente morna. Nem muito quente, nem muito frio. Eu não arrisco, mas fica aqui que está bom. Eu tenho medo de falar com outro, eu não sei o que vai acontecer. Eu não quero viver aquilo que eu gostaria, porque os meus sonhos já me mataram, já não dá mais tempo. Foi assim que um grande escritor, Saint-Exupéry, escreveu a obra O Pequeno Príncipe. E quando ele dizia que o pequeno príncipe é exatamente a criança que morava dentro dele, ele foi perdendo os sonhos. Porque ele dizia assim, os adultos veem só as coisas exteriores, mas a criança vê aquilo que vai dentro. E muitas vezes a gente não consegue ver o que vai dentro. É interessante que, quando ele está conversando no mundinho dele com uma rosa, ele tinha uma rosa toda vaidosa no mundo dele. Você lembra da rosa? E queria toda atenção a todo momento, mas uma hora ela caiu em si, porque ela achava que ele precisava ver outros mundos. Ele precisava sair do mundinho dele, tinha outras experiências. E ele ficou preocupado com ela, mas quem vai cuidar de você? Quem vai espantar os bichos? Olha o que ela diz. No momento de uma grande êxtase,
Ela diz assim: algumas vezes é preciso suportar duas ou três lagartas para que eu possa ver a lua. Algumas vezes eu preciso suportar duas ou três lagartas para que eu possa ver a borboleta. Ou seja, eu preciso passar pelo processo da crisálida. E nós vamos passar pelo processo da crisálida. Se eu viver de uma forma equilibrada, a crisálida, eu vou florescer. Eu vou voar. Então, o processo da dor na nossa vida não é um processo punitivo. O processo do desafio é um processo para rever os nossos conceitos. Ele vai te dizer, como diz o gato, para onde você quer ir. Você tem que definir. E viva a sua experiência. O grande problema é que a gente vive muita experiência que as pessoas ditam para a gente. E a gente não vive o que a gente quer viver. Em cada fase da vida de cada um, nós tivemos sonhos. Não tivemos sonhos? Cada fase. Muitos não foram para frente. Muitas vezes o medo não deixou para frente. E a vida passa e você, eu queria tanto voltar atrás. Não dá. Mas você pode viver agora. E muitos dizem, mas é tarde demais. Não é tarde demais. É como uma senhora que estava fazendo medicina, entrou no vestibular com 80 anos. Olha como um repórter perguntou para ela. A senhora pretende terminar o curso? Olha que coisa, mais que vale a educação? Eu falei, sim, meu filho, tá? Sim. Olha, foi mais ousada ainda. A senhora pretende exercer a medicina? Claro que sim, meu filho. Se não der nessa vida, os conhecimentos eu levo para a próxima. É assim. Tudo que você conquista, você não perde. Tudo que você construiu, tanto de bom quanto de ruim, está aí no seu inconsciente. Aqui em Batuba, vocês construíram alguma coisa ruim ali? Todos nós estamos nesse processo de autodescobrimento, como Kardec traz do Evangelho. Segundo o Espiritismo, quando ele denomina o verdadeiro espírita, ou o verdadeiro cristão, que é aquele que se esforça para superar suas más inclinações. Quais são essas inclinações? As opções que nós fizemos para trás. Não só nessa encarnação, e outras. É um processo de reparação, um processo de autoeducação. E nesse processo de autoeducação, a renovação dos sentimentos é necessária. Modifica a visão. Estrutura a sua vida. Põe foco e vai. Se alguém coloca uma pedra, pula. Mas a gente sempre quer parar no meio do caminho para tirar a satisfação. É muito fácil tirar a gente do caminho, gente. A gente fala assim, somos obsessores. Seja encarnado ou desencarnado. Mas é a gente que alimenta aqueles que eles querem fazer. Então, o psiquiatra, o Dr. Romero, diz assim, sou uma coleção de espelhos refletindo o que os outros esperam de mim. Ou seja, viva aquilo que você gosta, não aquilo que as pessoas pensam a respeito. E se você analisa a sua vida e acha que tem que mudar, modifica. Porque a nossa estrutura de comparação e de referência é o Cristo. É o meio do Cristo. Tudo que me afasta dele não está legal. E tudo que me deixa próximo dele, aí sim. E muitas vezes a gente precisa abrir a mão de muitos dos nossos conceitos anteriores. Ai, mas será que é isso mesmo? E a gente não tem coragem para mudar. Então, a gente precisa modificar isso enquanto nós estamos aqui encarnados. Não é gostoso ser encarnado? Vocês querem desencarnar logo? Porque não é vida verdadeira? Não é assim que nós estamos? Não, a vida verdadeira é a vida do espírito, então vamos desencarnar. Quer tomar um passinho? Quem passou, ele vai. Dá um passinho e desencarna. Ninguém quer. Aquela piada, todo mundo quer ver Deus, mas ninguém quer morrer. Não. Ou seja, é exatamente a morte, é um medo que puxa todos os outros medos. Mas o que é o medo da morte? Ou é o medo que falta alguma coisa para fazer? Falta um olhar? Falta alguma coisa para trabalhar em mim? Porque quando a gente começa a perceber que já vai chegando o nosso dia, a gente vai ficando meio receoso. Vocês já programaram algum tempo para vocês? Mais 10 anos de vida? 50?
magia. E a medicina está coroando a nossa vida, não está? Mas precisa fazer uma pergunta. Nós vivemos muito mais. Mas vivemos mais para quê? Para fazer as mesmas coisas? Piorar os nossos conflitos? Colocar mais corrente nos braços? Ou a gente quer se libertar? Sabe o que o Pequeno Príncipe fazia no seu mundinho, B642 e 645, não lembro? Quando ele estava angustiado, ele viu o pôr do sol. E como o paizinho era tão pequeno, ele só afastava a cadeira e via outro pôr do sol. Um dia ele viu 43 pôr do sol. Você viu o pôr do sol aqui no Maduro? É isso aí. Quando está triste, senta lá na perna e olha. Analisa tudo. E vê que ali é o momento seu. Vou parar para tomar uma água. Se quiserem cantar por causa do... Vocês podem cantar enquanto isso, né? Senão o pessoal que está ouvindo aí não vai acontecer. Sabe que o orador desencarna? Então é isso, gente. Descomplicar a vida. Gera saúde. Está todo mundo bem aí? Tem alguém doente aqui? Tem alguém fazendo tratamento na casa espírita? Vocês falam, vocês são encarnados? Está todo mundo com saúde aqui? Firme e forte? Forte. Firme mais ou menos, esse calor tem jeito. Ai, Jesus, sempre tem alguma coisa para tirar a nossa felicidade. Se não é o calor, é aquela bendita canto que a gente dá uma topada todo dia. Ah, é o ar-condicionado que não está funcionando. Ou é aquele chefe. Graças a Deus que o Maduro ninguém tem problema de família. Senão a gente ia falar, ah, o povo ali em casa é ruim. Não. A nossa felicidade, ela não depende exatamente de nada. Porque ela é interior. O Chico dizia assim, uma vez perguntaram para ele, Chico, como que você define felicidade? Você é feliz? Diante de tantos desafios, ele dizia, olha meu filho, eu aprendi ao longo do tempo a deixar a minha vida um pouco mais leve, um pouco mais suave. E descobri que felicidade realmente é descomplicar a vida pelo lado de dentro. Só isso. Descomplica a vida pelo lado de dentro. Então é renovar tudo isso. Agora vamos voltar para todo mundo com saúde? Sim. Quanto mentiroso aqui. Mas eu preciso falar por quê, senão vocês vão, né? Esse cara tá doido, não me chama mais. Eu não vou falar sobre espiritismo, eu vou falar de ciência. Segundo a OMS, a Organização Mundial de Saúde, o conceito de saúde modificou muito ao longo do tempo. Antigamente, o que era saúde? Era a ausência de doenças. Na vez que a gente falava, tá bom? Tá sentindo alguma coisa? Não. Tá tudo bem? Tá tudo bem. Então, tô com saúde, não é assim? Mas a OMS ela coloca quatro fatores principais para que você tenha saúde. Se você não passar por esses quatro, você não é uma pessoa saudável. Vamos começar o desafio? O primeiro fator para que você tenha saúde, segundo a OMS, ele diz assim, que é preciso ter, ele coloca uma palavra na frente, completo. É preciso um completo bem-estar físico. Todo mundo está com completo bem-estar físico? Não vale assim, chegar para levantar de manhã e pegar um guindaste para tirar a gente da cama. Dor no joelho, dor em tudo quanto é. Completo bem-estar físico. Beleza? Todo mundo passou? Ninguém com dor nas costas aí? Maravilha. Já ficou algumas pessoas para trás? Não. Vamos para o segundo? Segundo conceito. É preciso ter um completo, eu não sei se eu falo, um completo bem-estar emocional. Olha aqui, completo bem-estar emocional. Tranquilo. Levantou segunda-feira, um dia estava comigo, aí começa a caminhar pela hora, chora. Chega no trabalho, esqueceu a chave do armário, tem que voltar. Você continua tranquilo.
trabalhou um tempão da sua vida, guardou dinheiro, porque eu comprei o carro que eu tanto sonhava. Tanto sonhava. É com a placa. Você não deixa nem o filho entrar no carro, para não perder o cheiro novo. Chega na esquina, um rapaz, sem querer, arranha o carro. Aí você faz uma prece para ele. É assim que estão agindo no Atuba? Controlado emocionalmente? Não dá sal? Não. Não sei de alguém já. Vocês sabem que vocês vão pôr no sol no Atuba. Vai por último, não precisa. Tem mais dois. Esse é um conceito que a doutrina espírita tem trazido há muito tempo. O que Joana de Ângeles fala na sua obra, o ser integral. Saúde é um bem-estar bio, psíquico, sócio, espiritual. Então o terceiro é um completo bem-estar social. O vizinho influencia na sua saúde? Ah lá, tem uma afe aí, senhor. Faz um pai nosso. Olha que coisa interessante, o outro influencia diretamente a minha vida. Se eu deixar. Isso também serve para os desencarnados. Aí, quando chega na casa, eu estou com o sucessor, estou com problema, não me dá sossego, só ele influencia se você abre as portas. Ou melhor, se você nem abre a porta, é só você entrar na mesma faixa mental. É o que está no livro Domínio da Mediunidade. Olha o que ele fala lá. Na verdade, o livro foi escrito por André Luiz, mas o prefácio é de Emmanuel. O prefácio é uma obra científica. Ele diz assim, cada criatura com os sentimentos que lhe caracterizam a vida íntima emite raios específicos. Todo mundo aqui emite raio, aperte. Nem super-herói. Olha o que ele diz. E vive na onda espiritual com que se identifica. Ou seja, o teu estado interior, o teu estado emocional, ele faz com que você gere uma energia. E essa onda espiritual tem várias pessoas em várias frequências. Se você entra na frequência de alguém mal-humorado, vai continuar assim. Né? Então, o processo da alegria e felicidade faz com que eu vou vibrar em uma faixa onde eu atinja esses espíritos que estão nessa faixa de mais alegria. Você não fica lamentando o tempo todo, reclamando o tempo todo. Ou seja, eu mudo a minha vibração. Daí, as pequenas pedras do caminho passam a não ser um empecilho tão grande. Então, vamos voltar ao completo bem-estar social. Ou seja, as pessoas influenciam a minha vida e assim eu vou levando, fico irritado com todo mundo. Eu gosto de brincar, né? Briga com o vizinho, fala, mas quem você brigou com o vizinho? Fala, porque ele não devolveu minha tapoeira. E fica lá 20 anos brigando com o carinho de devolver a tapoeira. E começa essas briguinhas boas. E é exatamente isso que o Espiritismo, que é o cristianismo redivivo, trabalhar. O Cristo promulga e nos traz dois grandes pilares para a boa nova. Amor e perdão. E a área do ressentimento, eu preciso passar por perdão, senão não sei o que amar. Ah, eu amo. Não, não ama. Nós não temos condição de entender o amor de Jesus, que é o amor incondicional. O nosso amor é o amor que condiciona. É um alerta até para nós trabalhadores da Casa Espírita. Porque o trabalho é um trabalho simplesmente por fazer, sem esperar nada em troca. Muita gente está fazendo caridade e fala assim, não, nem muito obrigado. Não é. Quando você se propõe a fazer, você faz. Você não fica esperando nada. Não é? E tem pessoas que falam assim, ah, eu trabalho há 20 anos na Casa Espírita, caridade de manhã, tarde e noite. Eu não sou bem, eu não estou bem. Ou seja, mas peraí, eu não estou trabalhando com um processo de recompensa. E outra coisa, o tempo de trabalho não importa. No livro do Nosso Lar vai falar disso. A pessoa fica reclamando, ah, foi 20 anos que eu trabalho na Casa Espírita, eu sou sempre mal. Então você não entendeu o processo. Lembra quando foi falado em bônus horas? Quem explica muito interessante bônus horas é uma Laura. Perguntaram para ela, olha, Jesus falou também do trabalhador da vinha, que fala disso. Os últimos serão os primeiros serão os últimos. Então tem pessoas que vão lá, olha, tudo é relativo no trabalho.
Bônus hora você não ganha pela quantidade de trabalho. Você ganha pelo empenho do trabalho que você desenvolve. Por isso que Jesus disse um trabalhador da vinha, o último ganhou a mesma coisa que os primeiros ficaram revoltados. Por quê? Ganhar a quantidade de trabalho. É o sentimento que você coloca também. A sua sinceridade de servir. Está 20 anos trabalhando, ninguém me agradece, ninguém faz nada, reclama em todo mundo. Já dá uma melhoradinha, mas se não mudar o sentimento, não resolve nada, gente. Está se enganando. E a gente fica até botando o caderninho. Dei 4.550 passos e leva para o bolso quando desencarnar para levar no reino do céu para ver se tem lugar bom. Então fica essa barganha com Deus o tempo todo. O trabalho que te proporciona é exatamente uma sensação gostosa. Se tiver bastante gente, se não tiver, você vai fazer do mesmo jeito. Não é a quantidade, não é o tamanho do trabalho que você faça. Faça o melhor que você pode na condição que você tem. Enquanto você não tem melhores condições para fazer, melhor ainda. Trabalhe de acordo com a sua possibilidade. Não queira fazer aquilo que você não dá conta, porque senão aumenta. O processo é lento. A gente vai devagarzinho. A programação reencarnatória foi feita. E você vai se adaptando devagar. E todo trabalhador espírita, eu, no meu caso, não sei o Mário, nunca imaginei que eu fosse um trabalhador espírita. Nunca. Nem ser trabalhador. As coisas foram acontecendo, as escolhas precisam ser feitas. Porque se você tiver a sua programação reencarnatória, você tem que fazer, você não dá conta. Você tem que abrir mão de um monte de coisa. Então, é você que vai se adaptando ao trabalho. E o Evangelho, você vai descobrindo o grande objetivo do Evangelho, que não é você receber, é você dar. É uma pessoa, uma pessoa isso. Então a gente vai percebendo ao longo do tempo. O processo da caridade, a gente vai conhecendo pessoas, renovando os nossos conceitos e vai percebendo a vida ao lado. Então, para que eu tenha saúde, eu também preciso ter o completo bem-estar espiritual, que engloba tudo. Um ser integral. Bio, psico, sócio e espiritual. Então, se tem alguém brigado com o vizinho aí, vai lá e peça lá hoje o trabalho. Faz um nome do pai aí, né? Pede auxílio. Porque o Chico dizia assim: nem seu vizinho está no lugar errado. Ninguém está no lugar errado. Se ele te incomoda, cada um tem um jeito de ser. Cada um tem o direito de escolher como quer viver. Você vive como você acha que você deve. Um se interfere com o outro. A opinião do outro não faz diferença na minha vida. Porque a minha preferência é o Cristo, eu vou seguir. Tudo bem? Não sei quanto tempo deu, vocês estão querendo que eu fale um pouco? Vocês estão derretendo aí? Não, eu vou entrar na questão da família, não sei se eu entro nesse negócio. Eu vou deixar para Mário lá, né? Família com um cadinho de redenção. É o tema que o Mário me passou. Ah, eu não sei se isso serve para Batuba, todo mundo nasceu bem. Ninguém tem problema em casa. Ninguém tem porque tem problema. Aqui eu tenho certeza que vocês nunca falaram assim: ai gente, lá em casa o negócio é feio. Vai lá em casa para ver. Tem pessoas que me convidam para ver como que é. Falei, não, não quero passar o seu. Eu vou contar um caso só para a gente ir para o final, tá bom? Sei que está calor. Mas vai que a gente pode, depois que se encarnar, está quente também, a gente vai se acostumando. Chegar lá, você pensa que você vai chegar no lugar com o ar-condicionado, está quente, você tem que se acostumar. Mas não vai, sei lá. Chegou um senhor na casa espírita, ele não era espírita e pediu para falar comigo. Ele tinha na parte de uns 75 anos, né? Entrou com a esposa calada. Não falava nada. Quando ela ia falar, ele olhava para ele assim, ó. Então eu percebi que ela não tinha direito a falar. E ele foi me contar da vida muito difícil que ele leva. A vida difícil que ele falou assim, olha, só para você ter uma noção, nos 24 horas do dia, eu devo passar 8 horas bem. Eu nessa sou muito mal. Sou infeliz. Peraí, 8 dias, então dormindo também não está bem. Porque é raro quando ele está bem.
uma angústia profunda. Ele foi me contando. Ele falou, olha, eu já procurei de tudo. Fui em tudo quanto é religião. E a última agora me indicaram uma médium em São Paulo. E eu fui. Porque ele falou, eu sinto que tem três obsessores atrás de mim. E não posso ser. E ele falou para mim, irmão, porque ele queria lá que tirasse os meninos das costas dele. Ele falou assim de um moço, falou, eu estou vendo os três. Nós vamos afastar. Tem feito aquela coisa psicológica, toda a pessoa se sente bem, né? Médico, tudo aquela coisa toda. Nós já afastamos ele. Mas para ele não voltar, só precisa jogar uns pozinhos no canto da casa ali. E eu vi uma assistente com um pozinho. A consulta é 300, mas um pozinho é R$800. Ele pagou. Não, não é que o valor desse que fosse ele, talvez eu tiraria, né? Eu não estou criticando, tá, gente? É a fragilidade emocional que a gente tem. Que é mais fácil a gente ir pelo. Parece que você fosse pagar, é resolver os nossos problemas, é mais fácil. Então ele gastou 800, com o telefone dava R$1.200, né? E ele estava lá, meu Deus, eu gastei R$1.200 e os homens estão atrás de mim. Ele falou uns 40 minutos, eu ouvi. O pessoal que estava no passe, né? Eu falei para o pessoal, dispensa o pessoal, pô, fica lindo. Eu falei, tá bom, senhor. O nome dele era Guido, eu lembrei porque é o nome do meu pai. Aliás, eu mandei meu pai para mim aqui hoje. Não sei se tem algum claro evidente aí. Deu uma passada e sumiu. Não sei, deve estar na praia. E eu estava falando comigo, Wilson. Eu falei, senhor, tá bom. Eu entendi tudo. Eu sei das suas dores. Me fala um pouquinho da sua vida, seu filho. O senhor tem filhos? Tem 4 filhos. Então me fala do primeiro. Ah, do primeiro a gente não se fala. Já faz uns 10 anos. Eu não quis falar. Tá bom, me fala do segundo. Segundo não lida comigo, mas. Ah, não dá. A terceira é uma menina. Né? Ela é legal, uma mulher sempre melhor. Não, ela é legal. E o quarto? O quarto não mora comigo. Já mora em outra cidade. Falei, seu amigo, se a gente tentasse melhorar esse afastamento entre vocês dentro de casa? Ah, não dá, é muito difícil. Eu estava querendo mostrar para ele, não falar diretamente, que o problema não são os obsessores. O problema é a relação que está acontecendo dentro de casa. Talvez eles estejam lá mesmo, só por mais fogo na linha. É muito mais fácil eu pagar para alguém tirar o problema da minha vida do que eu pular do meu quarto, atravessar o corredor de 1 metro para o quarto do meu filho, claro, né? Isso é muito tempo. As relações humanas, principalmente na família, é um processo reeducativo. Cada um tem um jeito de ver a vida. E muitas vezes a gente não concorda, é mal obrigado a concordar. Mas não significa que nós vamos criar dentro de nós. Isso por 10, 20, 30, 40 anos não é um inferno, a vida vira mesmo. Você não vai conseguir viver dentro de casa. Se você sai do trabalho e fala assim, Senhor, vou ter que voltar para casa, reveja os conselhos. Se você fala assim, nossa, eu não vejo a hora de voltar para casa, significa que está alguma coisa boa lá. Ou seja, não tem solução rápida e nem fácil. Todos nós que estamos aqui temos algo para superar. A família é a base de tudo. É ali que a gente estrutura as nossas emoções, as nossas primeiras emoções. Não adianta eu vir à casa espírita se eu não consigo trabalhar a minha relação com quem está mais próximo de mim. É uma coisa um pouquinho dura. É como o Cristo que diz. Antes de eu vir ao, antes de deixar a recompensa ao altar, volta a reconciliar com o meu próximo e volta também para ele. Tudo que nós estamos estudando aqui é para trabalhar em casa. Ela é a escola purificadora de sentimento. Então, eu não preciso concordar com o outro. O outro não precisa concordar comigo. Mas precisamos restabelecer regra de convivência de comigo.
Ou será que tem alguém no lugar errado? Jesus, você mandou uma equipe pela Cuba o dia inteiro. Só Jesus para tal. Porque a memória de primeira infância é um pouco apagada, para que nesses primeiros momentos a gente restabeleça os primeiros contatos. Até 8 anos de idade é uma belezinha, muitos começam mais. As reminiscências de memória vão vindo, gente do céu. Se você pega essas tragédias que a gente vê na televisão e vê os processos reencarnatórios, são processos extremamente dolorosos. No livro, eu não li o livro inteiro ainda, mas o livro vai falar exatamente, o Brasil tem um karma, é um país novo da escravidão e da guerra do Paraguai. Um país novo. Muitos processos reencarnatórios acontecem exatamente dessa nossa herança, mas aqui é exatamente o Espírito Pé. Quero nascer no Brasil. Aqui é uma bênção nascer aqui. O coração do mundo passa do Evangelho. E tem gente que lê o livro de Humberto Vidal e fala, essa crise toda, pátria aqui? Não, mas você não entendeu o livro, filho. Pátria moral. O processo não é crise econômica, é crise moral. Esse é o processo. Você não vem aqui para ganhar dinheiro. Não, porque eu vou reencarnar para ganhar dinheiro. Pede uma vida boa, quero ser político. Claro, várias exceções. Na próxima encarnação você se compromete. Vai querer nascer, por exemplo, na África tomando urina de vaca? Porque não tem água para beber? Como uma foto do menininho aparece, eu tomando urina de vaca? Ah, mas é um processo que não é um não. Nós que construímos. A vida vai nos mostrando que a colheita é de acordo com a semente. Não tem outro processo. Então, vamos deixar a nossa vida leve, a nossa vida um pouco mais suave. E vamos olhar do lado. Como a letra de uma música que eu acho muito interessante, uma jovem menina, ela diz assim, não é sobre ter todas as pessoas no mundo somente para si. É sobre saber que algum lugar alguém zela por ti. É sobre cantar e poder escutar mais do que a própria voz. É sobre dançar na chuva de vida que cai sobre nós. É saber se sentir infinito. Um universo tão vasto e bonito é saber sonhar. Então fazer valer a pena cada verso daquele poema sobre acreditar. Não é sobre chegar no topo do mundo e saber que venceu. É sobre escalar e saber que o caminho te fortaleceu. É sobre ser abrigo e também ter morada em outros corações. E assim ter amigos contigo em todos os corações. A gente não pode ter tudo. Qual seria a graça do mundo se fosse assim? Por isso eu prefiro os sorrisos, os presentes que a vida trouxe por perto de mim. Não é sobre tudo que o seu dinheiro é capaz de comprar, e sim cada momento, cada sorriso, se compartilhar. Também não é sobre correr quanto tempo para poder ter sempre mais. Porque quando menos se espera, a vida ficou para trás. Então, segure seu filho no colo, sorria e abraça os seus pais enquanto estão aqui. Porque a vida é ter embalo parceiro e a gente é só passageiro prestes a partir. Se a gente for partir essa noite, espero que a gente conseguiu até o momento atual fazer aquilo que deseja. Se você não conseguiu, corra e faça. Se tem alguma pendência na sua casa, vai hoje e faça. E pensa, hoje é o meu último dia. Se fosse o último dia, imagina a sua casa. Você entrando na sua casa, quem você gostaria de encontrar? Dar um abraço um pouco mais prolongado, perceber as flores do jardim, olhar que o gatinho está abanando o rabo, o cachorrinho quando você chega, e muitas vezes ele dá um chutinho nele, porque ele está cansado. Você imagina desencarnado fazer isso? Você desencarnou, você quer entrar na sua casa. Você vai perceber cada detalhe que você não percebeu. E vai falar assim, por que eu não percebi quando eu estava aqui? Vai ficar querendo uma alma nada dentro de casa. Lembrando de tudo. E quando você olha para o seu filho, tem medo, você fala, meu Deus, por que eu não vim mais vezes dar um beijinho na testa quando eu era pequeno? Eu não fiz antes. São essas pequenas coisas que vai dando sentido no mundo. Então,
segura seu filho no colo. Perceba cada ruga do teu pai. Conversa com ele e deixe ele contar as histórias. Mesmo que ele conte a história mais de 10 vezes por dia, e você vai fingir que ouviu pela primeira vez. Isso é vida. Vida não é um intervalo simplesmente de berço e túmulo. Mas vida é algo que você, nesse percurso, você encontra. Os bons amigos espirituais envolvam todos nós. Nessa noite de luz, que as luminosidades do céu façam em nós a luz que tanto necessitamos. Pai, seja sorrindo, seja chorando, frutifica-nos. Limpar-nos a todos os momentos para que eu possa compreender as minhas mais necessidades íntimas no íntimo do meu ser. Pai, mesmo com os pés cansados, os joelhos desconjuntados, eu quero seguir. Eu quero seguir, Pai. Me demoro algumas vezes. Me mostro o percurso que eu necessito. Mas mesmo assim, me mostra os lábios, as pessoas que você deixou que viesse comigo, para que a gente pudesse enfrentar os desafios que ontem eu não consegui, Senhor. Eu fui tão fraco. Eu pensei em tantas outras coisas, mas eu não pensei no principal, que a gente poderia dar as mãos e seguir adiante. Para que amanhã eu olhe para trás. Eu não vejo o rastro da decepção que eu deixei. E queira voltar. E não posso mais. Mas eu sei, Senhor, que daqui para frente é outra história. E eu tenho outras páginas para escrever na minha vida. Porque eu sou infinito. Eu sou um espírito na busca dos seus ideais de amor. Seja Cristo Jesus. Que aparem os irmãos a todos nós. Somos sempre mais vivos do que nunca. Mesmo sem a peste física, mas com as mesmas dores e as mesmas tristezas. Esperando, de alguma forma, o nosso lado luz, através do trabalho, da fraternidade e da caridade para com os nossos irmãos. Jesus nos abençoe, hoje e sempre, que assim seja, e muito mais. Agora, meu Deus.